Fala aí, gamers! Beleza? Prata falando aqui com mais um vídeo de Dead or Alive Last Round. Vamos jogar agora com o Bayman. Soldado com cicatriz no rosto aqui. Vamos ver o que ele tem de roupa legal. Eu não me entendo. Ah, vamos jogar aí de Papai Noel? Não. Jogador de futebol americano. Parece um agente secreto da... Soldado... Essa roupa aqui, nunca essa daqui. Quem será? Ah, o bêbado. Pô, é falta de educação. Não pode bater em bêbado, né? Esse jogo aqui também não é politicamente correto. Você bate em mulher, bate em bêbado. Bate em mulher, bate em bêbado, é. Já era os velhos e bons costumes. Eu tenho umas porradas fortes, se bem, né? Bayman. O que você tá fazendo? So it's life or death. Por mim podia tirar os homens do jogo. Olha lá, é no circo de novo, só que agora não é o show de tigres, agora é o show de palhaços. Ah, esse moleque, esse Elliot, luta igual... Nossa, esqueci o nome daquele cara do Virtual Fighter. Um loirinho também, assim. Não me recordo o nome dele. Pronto, mais um já foi. Vá pra casa. Porra. A corda aqui do ringue é eletrificada? Nossa, pensei que tivesse já ganhado dela. Aí eu parei de bater. Porque ready, fight! Toma! Ai, pegou eu. Olha que da hora, nas placas lá do lá atrás, ó, se vocês verem, tem placa com o nome do Bayman, ó, tô lendo daqui uma placa lá que tá escrito Bayman. Olha lá, uma placa amarela ali, tá vendo? Tá escrito Bayman. So, it's life or death. Ixi, o capeta. De novo no do tigre. Raido. Tem gente que se contenta com dente de ouro. Esse cara quis ter metade do corpo de ouro. Ai, perdi. Opa.
Ah, rasteirinha, rasteirinha. Ah. Porra, ele deu contra-golpe. Ah, você não vai ganhar de mim, não. Ai. O tigre rugiu ali, achei que ia entrar em cena. Mas não, ele só rugiu. Pronto. Você achou que você ia ganhar de mim? Vai pra casa, vai. Ó, oh, Papai Noel Black. Papai Noel do mal. Dá pra jogar do telhado? Vou jogar ele lá embaixo. Dá pra jogar do telhado, hein? Primeiro tem que chegar perto ali da beirada. Eu vou ganhar dele antes de chegar lá. Por que colocaram preto a roupa do Papai Noel, né? Vai saber. So it's life or death. Yeah, I'm here to fight. Ready to face your fate. Ready to face your fate. Eita. E aí, menininha? Opa, opa. Já era. Tomando. Já era, já era. Morre logo. Vou dar uma catada nela. Opa. Ai, ai. Para. Nossa, achei que ela continuar ali até me matar. Bem contra bem, meu. Ih, cara, o que você vai fazer? Não? Ai, doeu essa. Me ensina como é que faz. Ah, ele vai bater em mim. Quer dizer, ele já tá batendo em mim, ele só... Mas ele ganhou de mim. Olha lá. Ah, quebrei a perna. Já era. Get ready, fight! Oh. Não, não, não. Nada disso. É, quer ver ele ganhar? Ah, cai lá embaixo. Vou tomar dano, ele cai lá embaixo. Ah, olha o dano que eu tomei. Nossa, preciso ganhar. Ah, não, não. Perdi. Perdi. Ah, ganhei muita coisinha aqui, não interessa, quero Dragon. A luta recomeça lá em cima. Get ready, fight!
Ah, já caiu. Agora é você que vai tomar banho na queda. Eu tomo banho, ó. Eu tomo dano. Caralho, mano. Da onde que eu falei banho? Ah, eu vou derrubar ele de novo. Dá pra cair mais um pedaço. Isso dá pra cair de novo ainda, eu acho. Ou não, já estamos no chão. Já estamos na parte mais baixa. Não dá pra cair mais. Ai, cara! Pô, isso dói! Ah, não dá pra cair mais. Agora acho que agora não cai, não tem onde pode cair. Chupa! So it's life or death. Olha, vamos pra praia agora. Olha o tubarão passando aí. É um golfinho. Acho que é golfinho. Cara, ó a musiquinha de Tropicaliente. Cara, nós estamos na praia, pra que brigar? Vamos curtir um sol aqui. Chamar as meninas lá pra vestir um biquininho. Passar um protetor nelas. Pra que ficar brigando, mano? Pra que? Mas se você quer brigar, vai apanhar. Esse Hayat tem o estilo de luta do ninja que tem no Virtua Fighter, que eu não me recordo o nome, faz tempo que eu não jogo Virtua Fighter. Já perdeu. E é isso aí, acabou. Obrigado por assistir o vídeo, curtam, favoritem, se inscrevam no canal. Tudo de bom, valeu e falou.